Sneaky. Não explico. Só palavras? Ai, que tipo de coisa. Eu queria da China. Né? Tô sininho. Mas sininhos? Né? Ai, caja nesta? Né? Caja nesta? Alar. Ah, nem que não gostei. Já foca já. Choca já. Caja em Copérnica. Né? Ai, né? Né? Caja? Né? Чеки ту с ним могат. Чеки! Не мърда, не мърда. Ша?